One eternity later. Não vai dar não. Que merda, hein? Mentira! Hoje eu tô aqui com o meu computador novo da Pichau. Chegou agora há pouco. Eu vou abrir ele aqui. Tá lacradinho. Lacradinho. Agora eu vou... Aí, Natan. Protegido. Essa é a fonte da Corsair, 650 watts. E o processador Core i5 7400. Dois pentes de memória RAM da Corsair também. Esse aqui eu acho que é do HD, um HD de 2 TB. O manual tem a placa mãe B250M da ASUS. Tem os piquezinhos, negócio de parafuso aqui, assim. O certificado. Quem montou foi o Alisson, o certificado. Gabinete. Essa. Máquina de segurança aqui. E agora bem bonito. Já liguei os cabos aqui. O LED da placa mãe já até acendeu. Vou ligar. Ó, bem silencioso. O computador aqui já está montado, funcionando tudo beleza. Aqui tá as configurações dele. E aqui por dentro
Foi um excelente trabalho da Pichau. Cable Management ficou bem trabalhado, ficou bem escondido os cabos. Bem silencioso o computador, mesmo com a tampa aberta quase não dá pra escutar. E é isso. Agradecer a Pichau por ter mandado tudo certinho, tudo dentro do prazo. E é isso. Obrigado e até mais. E agora o tradicional ritual de consagração do PC novo. É isso aí.